Boa noite, pessoal. Começamos agora a segunda edição do Na Moda aqui no VIP Social. E hoje eu vou trazer um tema bem legal para vocês, que é a Semana de Moda de Nova York, que iniciou quinta-feira passada e está terminando hoje. Essa semana ela é uma das mais importantes para o mundo da moda. E eu fiz uma análise de todos os looks do Street Style, que são os looks das pessoas que vão assistir esses desfiles, que geralmente são pessoas ligadas à moda, editoras de revista, estilistas bem famosos, enfim, todo mundo que pode e vai e gosta de moda. Eu trouxe algumas imagens e a gente vai mostrar para vocês. A gente vai começar agora com esse look, que é um trend coat, um casaco mais longo e numa cor neutra. Ela optou por deixar o look bem neutro, que eu achei muito interessante, com uma bota preta, que também é um super coringa. Só que ela deu toda a ênfase na calça dela de couro, na cor vermelha. Apesar de ser inverno lá e de estar nevando, as pessoas usaram muito colorido e isso me chamou muita atenção. O próximo look, ele está focado no calçado, que eu achei super legal, que é esse Oxford com solado mais grosso e trabalhado. A pessoa quis usar com esse xadrez na saia, que é um tom de verde para turquesa, e só que deixou as informações todas para o Oxford, que ele por si só já chama atenção pelo fato de ser preto, branco e esse tom de caramelo que deu todo um toque no look. A próxima foto, a gente quis focar nos calçados, que eles tiveram uma repercussão bem legal nessa questão das botinhas de cano curto, com solados mais grossos, porém a maioria usou veludo nos pés, que eu acho que é eu já falei no programa anterior, e eu acredito que vai ser um tecido que a gente vai encontrar em todo tipo de produto de moda, tanto em acessórios, calçados e nas roupas. A próxima foto, a gente traz duas meninas que elas até usaram a mesma linguagem para o look, que são looks neutros, camiseta branca, calça jeans, porém as duas estão usando calça cropped, que são essas mais curtas, e skinnies, com a botinha de cano curto novamente, só que elas deixaram o brilho no look delas todo para o casaco. Uma usou uma cor que eu acho que é super diferente para o inverno, que é uma cor que a gente quase não se vê, que é esse tom de azul claro, que na minha opinião ficou maravilhoso. E a outra, como usou a bota num tom verde musgo, puxando para o militar, ela quis jogar um casaco marrom, que eu acho que combinou e ficou maravilhoso com a bota no verde musgo. Essa próxima foto, para mim, é uma das minhas preferidas, que é um look todo neutro, todo no off-white. A blusa ela é um leve rosa quarto, que é esse tom que a gente já tá escutando falar aqui para a próxima estação, que é esse tom de rosa bem clarinho. E ela deixou a informação do look dela toda para a bolsa, que é uma bolsa Chanel clássica. Só que ela botou um tom caramelo e eu achei que combinou e ficou super clean com o cabelo dela, que também tem esse mesmo tom. O próximo look, para mim, é um dos looks mais neutros e coringas. Para quem está lá em Nova York, que é uma estação, né, que tem neve, enfim, que não quer ousar muito e não quer trabalhar muito no look, pode usar um look como esse, que é uma calça cropped jeans, com a botinha de cano curto preta, também bem, né, super coringa. E ela jogou um casacão que qualquer uma pode ter no seu guarda-roupa, que é um casacão de lã mais pesado, porém com uma estampa. E também usou a estampa em cores neutras para não chamar muita atenção. Legal dessa foto, o que me chama a atenção também, é o cabelo. As meninas estão vindo com cabelos mais curtos. Isso pode ser que pegue mais agora para o inverno, já que é uma estação que a gente quase não mexe no cabelo, enfim. E achei muito interessante que essa foto,
ela deixou o cabelo bem ao natural, assim. Então, acho que isso dá ainda mais um ar fashion pro look. O próximo look, ele é super inusitado. E ele me chamou atenção pelas cores. Apesar de ser super inverno, o fundo dele aparece toda a neve que a gente encontra em Nova York nessa época. A moça quis usar um look super descontraído e ela ousou num casaco comprido de pele colorido e deu toda a ênfase no look dela pra bota em verniz, que também é um material que a gente tá encontrando bastante, só que num rosa pink, que é super ousado. A gola é bem interessante porque a gente já usa por aqui e você encontra, você tem uma mãe que faz um tricô, que consegue fazer. Então é uma peça bem acessível e que dá todo um must pro visual. Essa foto também é bem legal e eu trouxe ela para falar dessa tendência que a gente já está encontrando no Brasil e que eu aposto muito agora para o inverno, que é a calça jeans bem rasgada, que você pode até pegar uma calça jeans em casa e fazer o próprio rasgo do seu gosto e usar uma meia arrastão embaixo da calça para aparecer ali no rasgo da calça. A meia arrastão, ela tá voltando, a gente pode ver até em detalhes de blusa, que já tá vindo esse tramado. Só que as meninas estão usando agora lá em Nova York com tênis, que é uma novidade. E eu achei super legal esse tênis do pompom, chamou toda a atenção e ao mesmo tempo deu todo o brilho pra meia arrastão, acho bem legal. Esse look eu trouxe para mostrar para vocês que a saia midi está super forte hoje e que ela está permanecendo nas pesquisas. Essa moça, ela trouxe uma saia midi plissada com esse tom de uva que eu acho maravilhoso, eu acho super a cara do inverno. E ele é um tecido acetinado que também remete ao veludo, que é um tecido que a gente está vendo bastante. Ela optou por uma botinha de cano curto, que eu achei super fashion, com um moletom, que já deixa o ar mais masculino para o look, para não deixar tão feminino pelo fato de ser uma saia midi. Esse último look, ele é um look que eu achei bem ousado, pelo fato dela ter jogado a bolsa ali no vermelho, porque ela usou tons bem neutros, ela optou pela tendência, influência navy, que é essa influência marinheiro que a gente chama, que são esses tons de azul marinho e off-white com o vermelho. Então ela deixou o look bem clean e deu todo o enfoque dela do look pra bolsa. Eu achei super charmoso. E ela ainda usou um tênis que tá super em alta agora, que é o Adidas. E eu acho que deixou ele super natural, tanto que ela poderia usar até para sair à noite, tanto pro dia a dia como ela usou para ir assistir o desfile. Agora, gente, a gente vai trazer algumas fotos dos desfiles que estão acontecendo lá. A minha análise do que foi desfilado e do que eu mais gostei. Eu trouxe algumas marcas que já são conhecidas por todos, como Lacoste, Michael Kors, Tommy, Ralph Lauren, que são marcas que são muito visadas nessa época do ano para poder estar lançando essas tendências. O que é desfilado na passarela, não necessariamente a gente vai usar no dia a dia. Porém, a gente pode tirar algumas informações como cores, comprimento de roupa, estampas, tecidos, que eu acho super interessante. Então, de lá a gente filtra e traz para o nosso dia a dia. Eu, como estilista, designer, eu filtro e insiro isso nas minhas coleções. E os consumistas, no caso vocês, o povo consumidor, pode estar dando uma olhada nas minhas dicas, da minha análise e usando para poder comprar as próximas roupas para a próxima estação. Então vamos lá dar uma olhadinha nas fotos. O primeiro look é um look da Michael Kors. A Michael Kors, ela já tem uma pegada mais clean, mais limpa. Esse look, ele tá bem interessante porque ele usou uma calça bem alfaiataria, na cor cinza, deu todo o enfoque pra blusa no preto e deixou esse casaco, que é um clássico de trend coat, na cor, pode ser chamado de nude, bege, camel, depende, né, o seu gosto. Só que eu achei super legal pelo fato de ter essa pegada bem masculina.
O próximo look também é Michael Kors. Ele trouxe a mesma pegada do casaco, trend coat, que tem esses botões na frente. Só que ele quis marcar bem a silhueta com esse cinto bem largo. É bem cara, é bem o estilo já da marca Michael Kors. Porém, eu acredito que ele quis deixar esse casaco mais feminino, então ele trouxe ele numa versão vestido. O próximo look é da marca Ralph Lauren. É, particularmente, essa marca foi a que mais me surpreendeu e que, assim, eu amei, sabe? Todos os looks me deixaram fascinadas. Esse em especial traz um vestido midi, com a cintura marcada novamente, todo em tons nudes, porém ele trouxe de novo uma tendência que a gente já usava muito tempo atrás e que está voltando aos poucos, que é o ombro só, de um ombro só, né? A blusa num ombro só. Eu achei super feminino, essa leveza do cetim deixou maravilhoso e as cores então nem se fala. O Ralph Lauren ele trouxe essa pegada ouro, essa pegada mais ouro mesmo, mais ouro velho. Você pode até dar uma olhada nos próximos looks. Esse look, eu adorei. Ele deixou essa modelo, a Kendall, toda em tom neutro, né? Todo branco, op. E jogou um blazer por cima, num corte maravilhoso, nesse tom que é esse rosinha que a gente está começando a ver, que é o quarto. E eu achei super estiloso, assim, super maravilhoso. E eu achei muito interessante também que ele trouxe uma bolsa de mão na onça. Então, deu esse ar de safari para a coleção. Eu achei super bacana, tanto que a onça é um clássico do inverno. Eu acho que você pode usar ela sem medo. Esse look foi o look Ralph Lauren também, que trouxe essa pegada do brilho, né? Desse acetinado. Um longo, tomara que caia, que também é uma que a gente está começando a ver novamente. Com um acessório no ouro velho, também que é um ouro velho, quase um cobre. O Ralph Lauren, interessante que ele usou, ele deixou a coleção bem neutra, bem safari mesmo, bem preta, nude e esses tons de dourado. E a única cor que ele trouxe foi o também, que é um. A próxima coleção, esse próximo look, ele é da Coach, uma marca também de Paris, que é uma marca já conhecida ter mais ousadia. Ele trouxe uma estampa de xadrez, achei bem legal, e misturou com esse casaco com pele, couro, preto. A mistura em si conversa e dá ênfase toda para o acessório, que é a bolsa de mão, novamente, a bolsa usada na mão. E eu achei super clean, ele dá o ponto de luz no calçado, que é um tênis, botinha, branco. A próxima roupa também é do mesmo estilista. E ele trouxe a blusinha com a sobreposição do vestido. O vestido todo em camurça preto, para mim divino, com esse bordado de flor, que já é uma tendência que está vindo nesse inverno e eu acredito que no próximo vai ser super usada. Essa próxima coleção é da Tory Burke, que é uma estilista, eles já são mais neutros, mais clean. Ele trouxe um look todo off e deixou todo o glamour do look para o casaco de pele em off também. A golinha também, então deu todo um. Conversou entre si, achei maravilhoso. Esse outro look, também do mesmo estilista, trouxe uma calça de veludo, que já é uma tecla que eu venho batendo, que eu acho super legal, cintura mais alta, com esse casaco na mesma pegada do estilista anterior, todo no couro, com bordados bem carregados e novamente a bolsinha na mão, que vai pegar, pode usar tanto a malinha como essa, que já é uma bolsa maior, tanto uma mini bag. Esse look é da marca Lacoste. A Lacoste trouxe uma pegada futurista, misturada ao esportista. E esse look me chamou muita atenção até pela estampa. Ele deixou uma estampa super futurista, com um corte super esportista.
e deu todo o brilho no look na bota branca, super ousado. Eu acho que ele acertou demais. O cano curto novamente, só que a bota branca ficou maravilhoso. Esse último look da Lacoste vem novamente no tecido nudo. Eu achei super legal que ele marcou a cintura. Em contratempo, ele misturou vários tons de veludo para o look. Cinza fica mais neutro combinando com as mangas. Essa última marca é a Calvin Klein, uma marca super conhecida por todos. A Calvin Klein tem uma pegada mais clean, mais alfaiataria. Apesar de a gente não conhecer tanto, né? As pessoas talvez não conheçam tanto a Calvin Klein por esse estilo. Porém, eles têm um corte impecável. E, pra mim, essa calça no tom vermelho, que já é um tom também que eu venho comentando, pra mim ficou maravilhoso, que é esse vermelho, apesar de ser inverno novamente, é um tom super vibrante e que dá uma vida pra estação, né? Último look foi o look que mais me chamou atenção pela ousadia. Ele fez um trend coat novamente, mais comprido, todo no veludo amarelo, um amarelo mais fechado, né? Porém, ele fez uma capa que fez a sobreposição do amarelo em transparência. Eu achei muito legal porque deu um aspecto molhado pro veludo, mais ainda do que ele já é. E eu acho que ficou super moderno. Talvez a gente pode usar essa ousadia para alguma outra informação no look futuramente. Então é isso. Agora eu vou comentar para vocês quem foi a ganhadora do nosso colar Vilana da semana passada. A ganhadora que compartilhou o nosso vídeo foi a Elaine, aqui de Tijucas. Elaine, o prêmio já está disponível aqui no estúdio do VIP Digital e você pode retirar ele em horário comercial, tá bom? Muito obrigada, Elaine. Gente, agora eu vou comentar para vocês sobre o meu look que eu estou usando hoje. Esse look é um look bem especial, que já tem uma pegada bem invernal. Eu vim com ele, ele é coach e ele é de uma loja ali de Canelinha, nosso vizinho, a Centro da Moda, que fica situada ali na Avenida Central de Canelinha. Esse look, ele é um look todo de listras, bem neutro, só que eu quis trazer essa pegada mais glamour, já que a gente já está entrando para o carnaval, que já vem aí, né, nas próximas semanas. E ele é um look que você pode usar agora, numa ocasião de carnaval, numa balada à noite. Eu achei ele super fofo e é uma estampa que a Coach tá trazendo e que eu aposto muito, que são esses tons de nude. E essa saia midi dá todo um ar mais sofisticado pro look. Então, agora na sequência eu vou trazer para vocês, aproveitando que eu comentei do Centro da Moda, ontem a gente realizou um ensaio fotográfico com o Centro da Moda e com os acessórios Vilana. E eu vim trazer para vocês algumas informações desse ensaio que eu consegui absorver e mostrar para vocês algumas dicas para o carnaval que está chegando. A gente fez uma make super moderna, que eu acho que quem quiser curtir um carnaval aí em grande estilo pode aderir. Trouxe uns looks bem legais, tanto confortáveis, quanto para quem vai para curtir um carnaval à noite. E os acessórios bem legais e bem diferentes para quem quer se produzir para o carnaval. Então vamos lá. A primeira foto é da modelo Carol, minha amiga. A Carol vem com acessórios clean, que são a Shocker, que é uma super aposta também. Ela vem com uma t-shirt básica, porém tem uma pedraria. Então agora pro carnaval é super legal para quem quiser usar em acessórios, já que o look já é mais clean, mais limpo. Aqui a gente mostra o look por completo. A Carol tá usando um short jeans bem usual, bem confortável para quem vai curtir um carnaval à tarde, de dia, enfim, numa praia. Ela optou por uma slidezinha, uma Birkin,
tá se usando bem legal agora, que é super confortável, branca para deixar bem neutro. E deu a ênfase pros acessórios, já que ela tinha uma pedrinha na blusa e uma choque. Aqui a gente traz um look que é uma croppedzinha, que é uma coisa que a gente já vem usando bastante e que pode continuar usando, porque é super legal e dá todo um up no visual. Eu trouxe um short com a cintura mais alta, todo em amarração, que é uma super tendência também e que deixa o look bem confortável, e trouxe alguns acessórios para pontuar esse look. Eu optei por usar uma Birkin com bastante pedraria, já que o look era uma t-shirt branca, bem básica, e o short um jeans, né? Aqui, detalhe pra make, que foi feita pela Maria Chique, a Ana Cristina, aqui de Tijucas. A gente usou na maquiagem, fez uma make bem dourada, usou aquelas estrelinhas que a gente usava quando era pequena, no carnaval, que você encontra em papelaria, enfim, em lojas de aviamento. E eu usei bastante nos acessórios. Trago novamente a Shocker, que é uma super aposta e está se usando muito e dá todo um up pro visual. É pulseirismo que todo mundo tem e todo mundo usa, e um ponto no brinco. Aqui a Carol vem com uma pegada mais sereia, que também é uma super tendência, que é essa pegada mais sereia, que anda se comentando bastante. A Carol vem com um short jeans novamente, né, pra ficar essa pegada mais confortável. Traz um cropped num tom mais colorido, com escritos em fluorescente, até para dar esse ar carnavalesco. E no pescoço a gente traz uma choker de concha, que é o búzios, que está se usando muito, com a pérola, que remetem, os dois juntos remetem muito ao fundo do mar, que é essa tendência nova aí que pintou na parada. Essa foto a gente consegue ver bem a maquiagem que a Carol está usando, que também foi feita pela Maria Chique, pela Ana Cristina. Uma maquiagem bem brilhosa. Na Carol a gente optou por uma maquiagem mais prata, que também está sendo super usada, com esses pontos de luz que eu acho que você pode usar e abusar deles. Aqui a gente traz a composição da Shocker com a argola, que também é um acessório que estava um pouco esquecido pelo público feminino, porém agora está voltando com tudo, gente. Então, assim, quem tem argola em casa e quem não tem, trata de comprar uma, porque vai ser muito usado e acredito que é um coringa tanto no dia a dia quanto no look para sair à noite. Aqui com essa pegada mais carnavalesca, a gente traz uma choker também no veludo, num tom mais nude, já que a maquiagem tá enfatizando bastante, né nessa foto, nessa composição, nessa maquiagem dourada. Aqui estão as duas para finalizar os nossos looks de carnaval, mais dia a dia e mais confortáveis. Aqui eu já entro na pegada mais night, assim, para quem vai curtir um carnaval à noite ou num lugar mais sofisticado e quer dar uma produzida no look. Aqui a gente traz um look também centro da moda, aliás, todos os looks são centro da moda. Esse look vem com uma saia no tom do rosa, que é esse rosa que tá vindo, que é esse rosa mais antigo, esse rosa quartzo. E joga o veludo na parte de cima. E para dar um brilho no visual, a gente jogou uma sandália meia pata, que é um salto, porém já é mais confortável, do azul bique. Aqui a gente traz uma choque, uma foto mais perto para vocês poderem tá dando uma olhadinha. Já que o look ficou mais brilhoso na parte de cima, a gente optou por uma choker mais neutra, preta, sem brilho. Aqui a Carol traz uma sainha de veludo, que também é super aposta, né? Que tem que ter para quem vai sair à noite. Quem quer investir numa peça nova, um tecido novo, pode investir no veludo. A gente trouxe novamente a meia pata, só que dessa vez no verniz. E em cima a gente optou por um jeans, para dar essa mescla de dia a dia com night e dar essa pegada mais usual, assim, para não ficar tão sofisticada. Enfim. Aqui
A gente traz um look veludo novamente, só que nesse tom vinho, que é uma super aposta. Esse look, ele é um macaquinho, ele é maravilhoso. E a gente usou uma composição de colares, já que ele tem um decote maior. Então ele fica maravilhoso, porque chama toda a atenção pro busto. Quem quer dar mais atenção pro busto. E na orelha, a gente usou um pontinho só pra complementar o look. Aqui na Carol, a gente já usou um pulseirismo com a choque em pedras maiores. E usou bastante no acessório, já que ela tá com uma parte jeans, que é bem clean. Aqui a gente consegue ver bem a maquiagem, então, assim, foi bem ousada. O brilho, que é um glitter que você encontra também em qualquer lugar, ficou maravilhoso e deu todo um glamour para o look por si só. Aqui, novamente, a gente traz um macaquinho, porém, com outro tipo de colar, que daí já é um palito, que já chama mais ainda atenção para o busto. Então, quem quer fazer essa composição, pode optar por um colar assim, usando uma choker, que está super em alta. A choker bem brilhosa, então chamou bem atenção para o busto da pessoa. Esse look, como já é mais clean, a gente optou por um brinco maior de brilho, só que novamente a gente trouxe aquela cor que é também uma grande aposta, que é esse rosinha claro, rosa quartzo. Aqui a gente optou por um decote, um trabalhado, que novamente, como eu falei anteriormente da meia arrastão, esse decote ele já remete a essa tendência, tá super legal, super clean. E a gente usou daí um max colar num tom mais, naquele tom mais rosa, ouro velho, para poder dar um brilho, já que o look tá mais off-white. Aqui para mim foi um dos looks preferidos de todo o ensaio. A gente trouxe uma jaqueta de paetê super ousada, que é esse paetê preto, só que ele, conforme você olha, ele fica dourado. E a choker, que é uma reprodução de uma choker da Dior, que é uma grife bem famosa, que é essa choker de veludo com as três estrelas douradas que fazem a composição com o dourado do paetê. Para mim, esse foi um dos looks preferidos. Novamente, a gente traz a ideia com o look rosa, só que para quem quer usar para uma festa, talvez a fantasia, ou usar mesmo pelo fato de ser carnaval, a gente usou a coroa do cabelo. Então deu todo aquele ar de princesa para ela, com os acessórios certos para combinar com a coroa. Aqui a gente traz novamente a princesa na Carol, que é a coroa. Já em mim, a gente trouxe o arquinho que remete à gatinha, que é também uma super aposta agora para o carnaval, eu estou vendo bastante. E quem quiser aderir, é super legal e deixa o look super moderno. Esse a gente fez a composição com a roupa, então ficou super legal. Novamente, aqui a gente consegue ver o look que eu estou usando hoje, inclusive. Só que ele casou super bem com o acessório, deu todo um ar diferente para a roupa. Aqui a Carol tá usando uma choker em onyx, que também tá se usando muito. E como ela tava com uma t-shirt bem clean, a gente optou por um brilho a mais no pescoço. Essa última foto, a gente apresentou essa t-shirt, que é uma t-shirt que a gente vai estar sorteando no próximo programa, que foi fornecida pela nossa parceira Centro da Moda, lá em Canelinha, Maiara. E é uma t-shirt bem linda, maravilhosa, branca, que você pode fazer vários looks com ela. Então, quem estiver compartilhando essa semana novamente vai estar concorrendo a essa blusa. Então é isso, gente. Eu gostaria muito de agradecer. Essa semana eu tive um feedback muito legal do primeiro programa. Eu recebi várias mensagens de conhecidos e de pessoas que eu não conhecia. Eu achei super legal. Eu vou estar sempre ao vivo aqui às 7 horas, toda quinta-feira. Então quem quiser me mandar até ao vivo alguma pergunta, alguma dica ou alguma mensagem, eu vou poder estar lendo para vocês. Todo mundo pode me adicionar lá no Facebook, que é Ana Luísa Reis Vargas. Ah, eu acabei de ver aqui que a gente recebeu da Zuma
uma mensagem me falando que eu tô sempre linda. Zuma, muito obrigada, agradeço muito por você estar me acompanhando. O Ezimelo também botou, olha ela que linda, muito obrigada, Ezi, obrigada por estar acompanhando a gente. A Flaviane, boa noite, Flaviane, eu te aguardo pro próximo programa também. O Edson botou, boa noite, um ótimo programa. Gente, muito obrigada, vocês não sabem o quanto eu fico feliz de estar recebendo essas mensagens. Recebi um parabéns aqui da Flaviane também. Da Micaela, botou show. Micaela, muito obrigada também pelo acompanhamento. A Jana, também minha amiga, botou Aninha, ficasse linda. Jana, muito obrigada. Alfreda, Ana, você é o máximo. Alfreda, você que é, imagina, muito obrigada. O Carlos botou diva das divas. Imagina, Carlos, eu agradeço muito, muito obrigada. Enfim, gente, muito obrigada. Eu quero novamente fazer o convite para vocês. Quinta-feira que vem, às 7 horas, eu vou estar aqui no VIP Social. E quem quiser me mandar dicas do que gostaria de ver aqui no programa, quem quiser tirar alguma dúvida, alguém que é mais inseguro com o look, eu posso estar ajudando, estou à disposição. Se alguém quiser me acompanhar no Instagram também, que eu respondo e estou sempre online, é Ana R. Vargas. Agradeço também, essa semana eu tive bastante seguidores através do programa, então muito obrigada. Queria deixar meu agradecimento especial para todos que me apoiaram essa semana no programa Centro da Moda em Canelinha, que é Instagram também, @ Centro da Moda. A Maria Chique, a Ana Cristina com a make. A Fernanda Peixoto com as fotos, que arrasou, minha amiga do coração, Fernanda Peixoto Studios. Então, enfim, queria só agradecer e espero todos vocês na quinta-feira que vem às 7 horas. Gente, muito obrigada e tchau. Facts today.